Olha aí, galera, como saber se o rolamento do virabrequim da moto tá com defeito? Tava com barulho, né? Desmontei, tirei tudo, deixei livre. Parecendo barulho de rolamento da campana, mas aqui tá filé, 100%. Então aqui vou funcionar o motor de uma maneira que só vai girar, né, o eixo do virabrequim. Esses outros aqui vai ficar tudo parado. Aqui, como eu tirei a engrenagem do balanceiro, né, ele fica para baixo. Tem que deixar nessa posição a chaveta para lá. E agora eu vou funcionar para vocês verem o barulho. Tá aí, como vocês puderam perceber, esse rolamento desse lado aqui tá com barulho, tá estragado. O legal é trocar os dois, beleza? Então tá aí, galera. Deixei aquele joinha, um abração do Cleudo e até o próximo vídeo.